Na devoção das Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo, você é convidado a rezar comigo. No quinto dia, pedindo que afaste o desemprego. É verdade. Acredite, a oração tem poder. E nós estamos clamando pelas Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo para curar as feridas do desemprego na sociedade. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo. Senhor Deus, Jesus Eucarístico, entre nos lares, entre nos lugares onde as trevas se fazem presença e ajude, Senhor, ajude a saírem do pó, a saírem da depressão, a saírem de todo o mal-estar que o desemprego causa. Nós estamos nesse quinto dia, Senhor, eu creio, eu espero, eu confio. Filho, diga comigo, eu creio, Jesus, eu espero, eu confio. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Veja este material. Aos pés da cruz, o primeiro ato de adoração às Santas Chagas. Foi a própria Mãe de Jesus que, transpassada de dor, iniciou a devoção, beijando as marcas do sacrifício. Maria, bem-aventurada, rende o mais perfeito culto de amor às Santas Chagas, fontes sagradas de onde jorrou o sangue que redimiu a humanidade. Santas Chagas, caminho aberto para o encontro com Cristo vivo e ressuscitado. Eu quero citar aqui Edivânia Santos Barreto da Costa, de Moita Bonita, Sergipe, Eliane do Nascimento Paz, de Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Ah, eu vejo aqui junto com São José, olha que lindo, a oração de todos os dias, aquela que eu faço. Isso aqui você tem ali na loja virtual e tem sempre novidades, viu gente? Tem esse, mas isso aqui é muito tiquinho para mim, só. Teria que pegar a lupa aqui, ó, vamos enxergar, mas tá bom, tem gente que tem boa vista. Senhor Jesus, vós que foste levado para colocar, bonito, né? Difundir a devoção das Santas Chagas e logo, logo vai ter um que eu pedi, sabe qual é? Com aquela oração de bênção e exorcismo. Sabe aquela oração de bênção e exorcismo? Tudo que entra, tudo que sai, é uma oração de poder, viu gente? A gente tem que rezar muito, que pela minha porta não entra o mal e não sai o mal. Escute esse testemunho de graça recebida. Meu nome é Ivone, eu sou de Campinas. Campinas. Padre Reginaldo, a sua bênção. Eu quero agradecer a Jesus e a Nossa Senhora de Guadalupe, que foi quando eu comecei a assistir a novena. E alcancei a graça do meu filho arrumar emprego, que estava desempregado há 10 meses. Agradeço a Jesus e a essa novena tão maravilhosa e abençoada. Amém. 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 Ivone de Campinas, Rádio Brasil, espero que as pessoas estão indicando uma para outra. Olha, pelo sinal da TV parabólica, vai dizendo, gente. Isso é igual a gente indicar uma comida boa, indicar um bom lugar para fazer compra, indicar um bom serviço. Se você gosta dessa TV evangelizar, saiba que ela está em sinal de TV parabólica de todo o Brasil. Numa fase, Deus nos ajudai, consolidai, São José, providenciai. Filhos queridos, eu quero ir para o aconselhamento. E quem sabe é o seu ou amanhã. Querido Padre Reginaldo, no mês de fevereiro, tive uma consulta de rotina, no qual me pediu um exame de ressonância magnética no útero. Quando saiu o resultado, levei novamente, o médico me diagnosticou com câncer em 3 lugares. Naquele momento, perdi o chão sem saber o que faria. No outro dia, liguei a TV. E foi quando o Senhor começava, Padre. Prestei atenção em tudo. Comecei a chorar e pedi com muita fé a cura, pois eu também estava descrente. Parece que algo agiu.
Eu fui fazer a biópsia, depois de 15 dias, e sempre acompanhando pelo rádio e pela TV, o médico me diz, é benigno. Hoje, acompanho as novenas, faço as missas, sou voluntária da minha paróquia. Eu acredito no Deus do impossível. Ivanete, de Olinda, Pernambuco. Ô, filho, eu também acredito. Louvado, toca o sino, sacristão. A corneta, sacristão, vai, meu filho, acorda. É raro vir um testemunho para me ler aqui. Louvado seja Deus. Mande, gente, lá no Fale Conosco. A novena das Santas Chagas. Vamos rezar. Joelho dobrado. Coração contrito, quinto dia da novena, pelos desempregados, por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas eu coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Filha, o quinto dia da novena, diga, eu coloco este nome, Senhor, pedindo a graça de um emprego. Diga com autoridade, Senhor, nas Tuas santas chagas, na Tua presença eucarística, eu coloco estes nomes, esta minha causa, o emprego vai chegar. Diga, o emprego vai chegar, as portas vão se abrir. Eu creio, Senhor. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e por mérito desses sinais de vosso amor, curai minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Coloque a mão sobre a enfermidade, filho. Coloque a mão sobre o peito, sobre a carteira de trabalho. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos. E que seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem. Que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.